aí, meu craque, já ouviu, né? Fala, meu craque, professor Canedo aqui, o seu treinador dentro do Profissão Jogador. Professor Léo aqui, também seu treinador dentro da dimensão técnica dentro do Profissão Jogador. E aí, a gente quer discutir um pouco com vocês desse aspecto técnico de semelhança do Fernando Diniz, o treinador do Fluminense, e do Pep Guardiola. O Léo já adiantou que o modelo de jogo dos dois, né, as ideias que compõem o modelo de jogo, muitas vezes elas se diferenciam, elas vão se diferenciar, né, dos dois, do jogo posicional do Guardiola e dessa questão do dinamismo, né, dentro do modelo de jogo do Fernando Diniz. É de troca de posições, de não manter o posicionamento. Só que uma coisa eles têm em semelhança, que é aquilo de querer estar com a bola. E essa qualidade de querer estar com a bola, ela exige, requer alguns aspectos técnicos que são fundamentais. Que é de você saber o que fazer com a bola quando você tem a bola. Certo. Né? Que é aquilo, a gente pode muito bem querer ter a bola, mas a gente não tem ações individuais ou não tem jogadores preparados individualmente e nem coletivamente para suportar esse tipo de jogo. Perfeito. Não é mesmo? É isso. Então a gente pode ter muito bem essa ideia de querer ter a bola, mas não ter as ferramentas necessárias para isso. Não é mesmo? E é importante a gente pensar que por muito tempo a gente diferenciava qualidade técnica em relação a posições. Então, pô, o zagueiro não precisa ter a qualidade técnica para sair jogando, ele precisa só ser forte fisicamente, fazer de vez em quando um lançamento um pouco mais longo, mas ele não precisa ter uma qualidade de domínio orientado muito grande. Os laterais, eles precisam ser velozes, mas também não precisam, né, ter tanta qualidade no drible ou coisas assim. E isso é completamente desmistificado a partir do jogo desses dois, né? Então, independente da função que você está fazendo dentro do jogo, você vai estar sendo exigido muito tecnicamente nos fundamentos mais básicos do jogo. Você falou, né? Você comentou a questão dos zagueiros, mas a gente vê como é importante a função do goleiro. Até do goleiro. Dentro desse estilo de jogo. Onde os goleiros têm que estar aptos e preparados para conseguir jogar com os pés também e participar do momento de construção da fase ofensiva do jogo. É óbvio que a principal função do goleiro dentro do jogo, ela é defensiva. Com certeza. É aquele negócio, o goleiro precisa saber jogar com o pé, mas se ele ficar mal defensivamente, aí não faz sentido. Ele não tá defendendo, a bola tá tomando muito gol, ele vai perder o seu espaço. Mas é importante, de acordo com a característica do jogo hoje, que o espaço tá cada vez menor, as linhas estão cada vez mais altas. Então, eles identificaram isso, né, Pep Guardiola e o Fernando Diniz, para que pudessem adaptar a realidade e a nova demanda do jogo. Perfeito. Que é desse espaço mais curto, tendo que jogar com um jogador a mais dentro do jogo. Atraindo a defesa para conseguir achar os espaços. Então, dessa necessidade de ter menos espaço, a gente precisa encontrar espaço, a gente coloca um jogador a mais e esse deve também estar capacitado para. Né? Tem que ter ferramentas para. E o que é ter ferramentas para? Estar capacitado para? É treinar e estar bem preparado tecnicamente. Sabendo o que fazer com a bola e também sem a bola. E aí a gente já entra também numa dimensão mais tática. Técnica tática, de criação de linha de passe, de busca das costas, de filtração das linhas de passe, de ataque ao espaço. Perfeito. De controle da profundidade. Então, todas essas coisas são conceitos e princípios que fazem parte dessa ideia, desse modelo de jogo. Perfeito. Além daquilo que é básico, do que você falou, de saber dar passe, de saber dominar, de ter estratégias de mudança de corredor, onde você tem que fazer lançamentos mais longos e domínios de bola alta. Perfeito. Domínio de bolas mais longas. Então, e eu vou além ainda. Além de tudo isso, da questão técnica, e porque isso também tem muito a ver com o nosso desafio da revelação da base, é que por muito tempo esses treinadores foram até taxados de malucos. Por Sim. quê? Porque eles exigem que os jogadores estejam em constante pressão, numa zona de muito perigo, e tendo que ter uma confiança, um nível de preparo mental para estar suportando toda aquela pressão e resolvendo os problemas através dessa sua parte técnica, tática, física muito bem desenvolvida. É exatamente isso. Muita gente, muitos treinadores, acabam... Eu já ouvi treinadores condenando isso, falando que não concordo. Porque
Porque muitas vezes a linha é muito tênue e o erro é muito possível de acontecer. Eles perdem bola em regiões do campo que são muito perigosas. Sim. E acabam tomando gol. Perfeito. E aí, pro alto rendimento, isso é perigoso. É por isso que isso exige muito treino. Perfeito. Muitas vezes a gente vê jogadores que trabalham com o Guardiola, com o Diniz, falando que eles treinam muito. São fissurados pelo treino. São fissurados, o treino é sagrado, pelo... né? Exatamente. E isso é uma consequência da forma com que eles têm que jogar. Você tem que treinar muito. Perfeito. Muito para estar jogando assim. Tudo tem que estar muito lapidado, principalmente da parte técnica. Porque se a parte técnica não tá boa, você não consegue suportar um tipo de jogo como esse. Perfeito. Dentro da parte técnica. Então, você vai ter medo de errar e vai acabar errando. Exatamente. Muito mais frequência. Então, esse evento da revelação da base é justamente para isso. Para alertar vocês que a parte técnica, ela depende da confiança, assim como a confiança depende muito da parte técnica. Perfeito. E para que você possa se destacar no futebol hoje, você precisa que a tua parte mental esteja muito fortalecida e te ajude nos momentos de jogo e de treino. Muito bom. Né? Então, a mensagem é justamente essa. Esteja conosco, comenta de novo o desafio aqui para que você possa receber o link e participar do evento dos dias 8, 9 e 11 de janeiro, para você ficar a parte daquilo que de mais moderno nós temos hoje, dessa discussão de parte mental, de parte técnica, de parte física, de parte tática que envolve futebol hoje. É perfeito. Isso? Cara, coisa linda esse vídeo aqui, hein, meus craques? Então, independente do resultado, a gente queria também enaltecer o trabalho desses, né? Porque a gente acredita que num futebol tão moderno a gente precisa de jogadores assim, corajosos, e a gente quer que você faça parte disso. Não esquece, meu craque, comenta aqui desafio, vem junto com a gente e aproveita, porque isso daqui são pra poucos. É isso, bora pra cima. Bora pra cima. Bora.